I want to present our dear Love of Police, our mayor, please. Gostaria de agradecer aqui ao Lava Verde e, em particular, ao António, pela pessoa que ele tem sido, pelo inspirador que ele tem sido, pelo organizador de todas estas atividades. Vou estar aqui, Adrião. Agora, se reparem, é um bocadinho de tempo.